Só que um ovo de galinha. E um pintinho, ele tem 21 dias, 3 semanas, para quebrar esse ambiente. Se em 21 dias o pintinho não tiver força para romper o calcário da casca do ovo, ele morre. E se ele não tiver força para romper, ele tem que morrer mesmo, porque ele não vai sobreviver fora da casca. Em 21 dias, ele tem que exercer total domínio e força sobre aquilo que até então o protegia. Até o 20º dia, era sua proteção. A partir do 21º dia, é a sua morte. Tudo que uma hora te protege, em outras horas pode te sufocar. A fórmula mais eficaz para produzir uma pessoa frustrada é mimar uma pessoa. O mimo é a fórmula infalível para produzir pessoas incapazes e infrutíferas. A gente tem que entender que tem momentos que faz parte da vida proteger, mas tem horas que meu filho vai ter que ralar o joelho e eu vou ter que entender isso. E é por isso que nós temos uma sociedade que não consegue romper a casca do ovo. E estão morrendo sufocadas. Um lugar que até uma época foi conforto, mas agora é sepultura. Porque até o 20º dia era a minha casa de proteção. A partir do 21º dia não é mais, é sepultura, é morte. Todo problema começa com eu. De quem é? É meu. Eu estou triste. De quem é o problema? Talvez você está aqui hoje dentro de alguns ovos, assim, sufocando, porque alguém te colocou aí, alguém colocou você aí, ou talvez você mesmo entrou num lugar de proteção para viver, para se alimentar. Mas é muito importante que você entenda, não existe lugar de segurança quando você serve a Deus. Se eu quebro a casca do ovo, de fora para dentro, o resultado é morte. Se eu quebro a casca do ovo, de dentro para fora, o resultado é vida. Queridos, 20 dias e eu estou bem. 21º dia, é hora de largar essa proteção. É hora de subir níveis. É hora de avançar. Tem muitos lugares que foram feitos para cuidar da gente, para nos preparar, para nos alimentar. Mas esses lugares não são lugares de dependência, não são lugares para ficar, né? Lugares de passagem. E hoje, em nome do Senhor Jesus, levante suas mãos para cá. Eu quero dizer que não tem oração que Deus não responda. Hoje as suas orações são liberadas pelo poder da fé. O ovo, ele só gera vida quando ele quebra de dentro para fora, nunca de fora para dentro. E que a presença do Pai sustente você. Thank you.